professora do Departamento de Ciência da Informação da UEL é premiada por Universidade nos Estados Unidos. As informações com a repórter Fiamme Heloísa. A professora do Departamento de Ciência da Informação, Renata Gonçalves Curti, recebeu o prêmio de melhor tese de doutorado. O prêmio foi dado por uma tradicional instituição de ensino superior de Nova York. Professora, o que significa receber esse prêmio? Olha, foi uma grande honra, considerando a qualidade dos trabalhos que são. É, desenvolvidos pela, pelos doutorandos da Syracuse University, não só da minha escola, mas considerando todos os trabalhos da universidade. Então, foi um reconhecimento ao um esforço, né, quase cinco anos de doutorado e, e, e a pesquisa recebendo esse reconhecimento, logicamente, ela recebe uma maior atenção pela comunidade científica. Então, é, fico muito contente, fiquei muito contente com esse com esse prêmio. Qual o assunto você pesquisou no seu trabalho? Bom, é, basicamente, fazendo uma, um, né, uma descrição bem breve, eu trabalhei com a questão do reuso de dados e entendi, a, a partir de uma pesquisa qual e quantitativa, o comportamento de reuso de pesquisadores nas ciências sociais. Então, trabalhei com os pesquisadores estadunidenses, de diferentes estados do, do, do país, e a, consegui observar quais são os fatores que motivam ou que até mesmo a, a, previnem com que eles se utilizem dados que estão distribuídos em Plataformas open access, de acesso aberto. Tá. Como foi o desenvolvimento da pesquisa? Bom, como eu antecipei, uh a pesquisa ela foi quantitativa então abordagem mista basicamente eu comecei iniciei uh, trabalhando com a questão conceitual e o desenvolvimento teórico fazendo um trabalho qualitativo entrevistando pesquisadores nas diferentes uh, disciplinas da, da grande área de ciências sociais nos Estados Unidos e a partir disso e trabalhando triangulando com a literatura eu compus um modelo com os diferentes fatores que uh, né, eu antecipava de terem uma influência tanto na intenção de reuso de dados como no reuso efetivo de dados científicos pelos pesquisadores. Porém, como eu não queria parar por aí, gostaria de testar o um modelo, uma, uma amostra maior, né, com uma amostra maior de pesquisadores, eu dei segmento à pesquisa e trabalhei com, com pesquisadores cadastrados na Community of Science, que é uma rede né, controlada pela ProQuest, que é sediada, vamos dizer assim, pela ProQuest, e a, trabalhei com uma pesquisa então, para validar as minhas hipóteses e o modelo que foi apresentado, trabalhei com 4.500 pesquisadores, tendo um bom, na realidade, um excelente índice de retorno. E, a partir disso, eu pude comprovar que várias das minhas hipóteses, elas realmente se confirmavam para uma, uma parcela representativa da população. E a partir disso, quais foram os principais apontamentos dessa pesquisa? Olha, que a gente percebe que os pesquisadores que reutilizam dados, né, eles eles é, observam benefícios que não são somente para a sua pesquisa, mas para a comunidade científica como um todo, né? E com relação às barreiras, foram identificadas diversas barreiras com relação ao reconhecimento, né, de reuso pelas publicações, porque há de certo modo aqueles que o reutilizam uma uma certa Preocupação se suas publicações elas terão tamanho em evidência quanto, quanto aquelas que coletam dados originais de pesquisa. Mas, em contraponto, né, é, os benefícios percebidos, eles foram muito maiores do que as barreiras, dentre aqueles que reutilizam ou têm a intenção de reutilizar, porque também são duas questões diferentes. Alguns pesquisadores que têm a intenção de reutilizar, isso não acaba acarretando no reuso efetivo durante o processo de pesquisa. Né? Mas eles ah, apontaram alguns ah, aspectos facilitadores, quando há um treinamento incentivo da própria instituição né? e um treinamento metodológico dos pesquisadores com relação ao reuso, aonde podem localizar como podem localizar dados científicos e como podem fazer o reuso desses dados científicos e também a, é, o que foi notado que foi uma das hipóteses na verdade que foram descartadas depois que não conseguiram ser confirmadas uma das é, foi a questão da, da, do esforço percebido pelos pesquisadores e que foi interessante depois fazendo análise dos dados compreender que o esforço percebido por eles é, no processo de reuso, eles não são, é, ele não é impeditivo do reuso nem da intenção e nem mesmo do reuso efetivo de dados, uma vez que o esforço de se fazer uma nova coleta, de se executar uma nova coleta, um processo metodológico de coleta de dados, o, o, a questão financeira, pessoal, tempo envolvido no processo de coleta de dados, ele contrabalanceia, então, com a questão do esforço de se reutilizar e de se readaptar a dados que não foram exatamente coletados pelos pesquisadores. Então, a, a pesquisa tem, né, de modo geral, ela atendeu muitas das hipóteses estipuladas, eram sete, o esforço percebido foi uma que, que, que foi descartada, mas ela consegue ser explicada por alguns comportamentos que depois, ou pelas observações dos dados qualitativos também, que foram analisados.